Fala, Nick Fans! Beleza? Sou aqui o Victor Hatipa do canal Nick Fans Brasil. Tô vindo aqui para falar com vocês, para aproveitar essa pausa do All-Star Game e pegar a opinião de vocês, pessoal. Atualmente o Knicks, né, está em sexto lugar na sua Conferência Leste, 33 vitórias, 27 derrotas, sendo que as últimas três partidas, vitória para o nosso time. Josh Hart, inclusive, veio para somar forte no nosso elenco. Queria saber de vocês, Knicks fans, o que vocês têm achado do time? Eu, particularmente, tenho uma opinião, não sei se polêmica ou não, independente disso. Qual é o seu line-up atual do New York Knicks para continuar, né, essa temporada aí que está sendo um sucesso devido à baixa expectativa que nós tínhamos, né, no início dessa temporada? A minha formação, minha, seria Brunson, Emmanuel Quickley, Josh Hart, Julius Randle e a volta com Mitchell Robinson, pessoal. E vocês, qual seria o line-up para vocês do New York Knicks e por quê, pessoal? Beleza? Um abraço, Knicks fans! E aí, pessoal, este foi mais um vídeo aqui no canal Knick Fans Brasil. Espero que vocês tenham gostado, né? E como é de praxe, pessoal, você mesmo que está assistindo pela primeira vez o canal Knick Fans Brasil, não se esqueça de se inscrever, se inscreva aqui no canal Knick Fans Brasil. Não esqueça, né, você que já é inscrito, de ativar o sininho para notificação de novos vídeos. E também sempre deixar o seu like, um comentário, compartilhar com os amigos, por que não? Para ajudar com que o canal Nick Fans Brasil chegue cada vez em mais e mais pessoas, pessoal. Beleza? Conto com a ajuda de vocês, Nick Fans. Um abraço!